gente que tá ensaiando desde ontem à noite, hein? Teve gente ensaiando desde ontem à noite. Ai, vai ser bom demais. Olha, o jogo é mais light, é mais tranquilo. Mas ele requer posicionamento. Vitória Tube, sua vez. Adoro Vitória Tube. Maior decepção e maior saudade. Tá, maior decepção, eu acho, Thiago, que algumas vezes quando a gente decepciona com alguém, algumas, não todas, é porque a gente gosta da pessoa e acaba esperando uma coisa e recebendo outra ou vendo outra. Então, hoje eu vou dizer que uma pessoa que eu me decepcionei foi o Arthur, por algumas questões. Ele é uma pessoa que, acredito que tenha sido um dos meus melhores amigos desde o começo do jogo, porém, não é porque é o melhor amigo que a gente não se decepciona. Então, me decepcionei com algumas coisas que eu esperava uma atitude dele e vi outra. Esperava um pouco mais de transparência nas coisas e menos incoerência em algumas coisas. Mas gosto dele e o sentimento permanece o mesmo. Mas em relação ao jogo, algumas coisas me surpreenderam. Terceira decepção, hein, Arthur? Eu tô decepcionando geral, amanhã é o dia. Do jeito tá. Foda. Saudade. Ai, saudade, Thiago. Uma só. Posso fazer uma pergunta? A saudade tem que ser quando alguém tá aqui e sair, ou pode ser alguém que ainda está aqui e eu sinto saudade? Não, tem que ser aí dentro, não é o Nego Di, tem que ser aí dentro. Não, não ia ser o Nego Di. Não, alguém que tá aqui agora e que, tipo, isso, ainda está aqui. Tem que ser aqui. Alguém que tá aí. Isso, exatamente, alguém que tá aí agora. Mas só quando ela sair ou, tipo, eu posso isso, estar com isso, quando saudade? Ela sair. Não, quando ela sair. É uma pessoa que quando for embora, você fala, putz, foi ruim. Vou sentir saudade dessa pessoa. A Juliette ou a Thaís? Não, uma. Não consigo. A maior saudade que você for sentir? Não consigo. Ah, vai, nós vamos ficar até 2 da manhã aqui, até você falar. Eu sabia que esse dia ia chegar pra mim. Vai, eu sabia. Viu como esse jogo? Olha que jogo mais bobinho. Quem é a sua maior saudade? Nesse momento, acredito que é a Thaís. Do que eu tô sentindo nesse momento. Porque nesse momento eu tô mais próxima dela. Em relação a jogo e sentimento, o sentimento eu me dou bem com as duas. Mas de jogo, eu consigo ainda falar mais com a Thaís do que com a Juliette de jogo. E já desenrolando, tá melhorando com o tempo, mas acredito que é a Thaís nesse momento. Então tá bom. Quando ele fala saudade, eu imaginava que Thaís seria mais sua aliada no jogo que saudade. E a sua resposta foi saudade. O meu, você seria minha saudade, porque a gente não fala muito de jogo, porque eu evitei muito tempo falar de jogo com você, porque pra mim não é sobre isso. O sentimento, a relação, independe disso. Mas eu sentiria saudade de vocês duas. Eu entendo de verdade. Você não é obrigada. Eu não tenho esse tipo de amizade ou de sentimento de que quero que a pessoa me tenha como primeiro lugar. Eu não preciso disso. Eu sei muito bem o meu lugar. Mas eu sei que se fosse o contrário em relação a Thaís, ela é muito mais sentimental que você. Então quer dizer, quem aguenta mais, apanha mais. Não deveria ser assim. Não mas foi, é. Não foi. Eu tô acostumada. Mas a minha justificativa não foi essa. Porque mas eu acho que ela aguenta. Não, é porque eu realmente queria fazer assim. Então tá. E era o que eu tava. Eu fui sincera comigo mesma e com você e com ela e com todo mundo ali. Você acha que eu nunca tive ciúme de você com a Sarah? O quê? Quando a gente se afastou... Mas eu nunca dei uma brecha para isso. Eu sempre disse à Sarah que você sempre esteve no meu primeiro lugar. Não, tudo bem. E eu no começo com a Thaís também. A diferença é que você perdeu um pouco que você tinha com a Sarah e eu aumentei o que eu tinha com a Thaís. O jeito de Thaís requer um carinho, um acalanto no tratamento. O meu, nem sempre. Mas aqui está sendo. Aqui eu estou precisando desse jeito doce, desse jeito carinhoso e desse acalanto. Isso que você tem é o que me falta. Por isso que eu digo... E o que você tem é o que me falta, totalmente. Por isso que eu digo a você, você aqui é como se fosse meu coração, entendeu? Tipo, você me mostra o sentimento. Então, você me mostra a razão, que eu esqueço que existe.